Estamos no jet ski. Beleza. Não, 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 pera só um pouquinho. Faz só um silêncio, escuta o som do o barco, ele é um helicóptero ao mesmo tempo, é uma betoneira e um cortador de grama. Exatamente, é ao mesmo tempo. E já foi embora, né? Deixa no pistão mesmo. E sim, MBR lá do CT e fluxo lá do TR, já mas dentro do bombe, que tá isso? Sendo plantada. Que pistão é esse? Não teve contato entre as jogadoras, o bombe A já tá com um plante garantido. E olha a Nani, chegando pelo céu, finaliza ali, já que duas isso? jogadoras, Kisa! Bobs, vem pra finalizar aí. Olha o retake do MIBR 1-0. Fala delas aí, hein? Que trabalho. Vieram com tudo aí, ó. De novo, vem sem defuse. Só que agora elas tiveram um plano. O contato foi rápido. Você exatamente. Disse o plano? Eu disse o plano. Elas tiveram um plano aí, faz esse retake 5x5. E, cara, que balinha da coisa, hein? E olha o trabalho da Tina também. Cara. Mas aqui foi um pistão muito interessante, porque essa passagem meio rápida da equipe do Fluxo, né, com o plant de C4 no bomb 7 da A, equipe do MIBR jogou muito bem, né, não quis combater, deixou essa entrada, explorou os espaços das pontas do mapa e depois veio para um retake, né, então foi um pistão bem jogado aqui, viu? É, mano. E ó, força toda a equipe do Fluxo aqui, né, igual o Gil tinha comentado, vale a pena forçar, colocar essa C4 no chão. Vamos ver se elas encaixam esse round, porque quando elas jogaram contra a equipe da Fúria, elas perderam pistol, forçaram e conseguiram encaixar um roundão aí com a Younger amassando, eu lembro muito bem. Vamos ver se elas conseguem repetir esse feito. Tá tão calor em Sorocaba que o Observer tá querendo morar dentro da água. O pior que eu tava pensando, o time pra eu falar sobre isso foi mais rápido. E a Tina aqui já levou duas, anulando essa entrada aí da equipe do Fluxo. Já tem vantagem numérica pra equipe do MIBR. Um forçado que agora complica, né, pro Fluxo. E sabe o que é interessante? Eu tava falando do forçado que elas eram contra a Fúria e elas fizeram justamente o mesmo round. Não sei se vocês perceberam. E aí acabou sendo punida. É, mas é uma dinâmica meio padrão, assim, né? Tentar tirar esse X1 na mira. E a Fluxo, ela tem uma característica muito legal. Na Anubis, eu lembro, pelo menos, de ver bastante entradinhas na mira no ar. É um padrão bem legal do time. Elas gostam bastante dessa região da caverna aí, né? De fazer essa troca sincera de início de round. Vamos ver agora. Agora, queimando o relógio, né? Criando aquela incógnita. Queimando o relógio? Sim. É. A Vicky que fala isso. Essa eu gostei. Eu achei uma analogia fenomenal. Nunca tinha escutado. Vai queimando o tempo, deixando acontecer. Na verdade, não acontecendo nada. Vai tendo bastante paciência. Só que são três jogadoras Molotov apenas aí. Molotov no relógio. Molotov no relógio, exatamente. Justo. Aí agora ainda segue caminho, né? Pra esse bomb site. Já tem ali a Babs pra anular mais uma jogadora. Sai com uma eliminação em Younger, mas acaba sendo deletada em sequência 2-0 MIBR. É, roundão do MIBR aqui. Paciência que tiveram também, né? Depois de pegar as kills, de não ir buscar mais informação. Esperou a equipe do Fluxo jogar. E agora é econômico do Fluxo, né? É, mas ao mesmo tempo elas não tirarem info. A Tina pegou duas kills lá na região do fundo aí, ó. É. Na região da entradinha da caverna. Cara, muito mais fácil você deixar o round rolar do que você ficar buscando duas kills. Nem precisava também, né? Então. E elas não tinham muita informação ao redor do mapa. Vai ficar tirando um X1 pra quê, pra quê? Né? Então, é ceder a chance pro azar, né? É exatamente. E olha isso. O combo de HEzinho ali na região do meio, acaba não encontrando ninguém. Mas... Olha o combo ali, ó. Não serviu pra nada. Não, mas olha ali as HEs perdidas. Foi tipo o Fez Junino. Olha o combo! É mentira! Já passou mesmo, ó, o Fluxo. Segue o Fluxo. Segue o Fluxo direto pro bomb site B. Tem ali a Kisa pra anular a Poppins, mas olha o espaço que o Fluxo conquista pra deixar a C4 ao chão. É, cara. Opa! E é isso! Já foi buscar, hein? A Kisa ainda sai com uma eliminação, tem a Julie pra fazer a troca. Vai encaixando o spray aqui, a Tina levando duas. É a Younger contra três. Ela que tá pelo rato já foi spotada. A batida 3-0, MIBR. A Nani, ela tá justamente no clima da Masters, né? Foi, ele chegou na voadora, né? É um golpe. É, cara, você é louco com essa Glock aí. Tinha aquela velha frase do Liu Kang que era... Muito boa, cara. Acabou com a Narper. Olha o palavras fenomenais. Sonoplastia incrível. Não, perfeita. Contratem. Fenomenal, velho. Assim que ele dava voadora, não era? A galera mais nova se perguntando que Mortal Kombat tá no TikTok de quem? É mais nova. Essa é velha, essa é velha. A galera do retro. Essa é velha. Mas tranquilo. Esse daí era aquele que tacava no chapéu? Do quê?
Não. Não. O Bilal. Isso, cara. Cara, agora foi o Bilal. O Liu Kang era o de faixinha na cabeça, handbanger, isso, metaleirão. Isso. Tem o, dava o chute que... nas pessoas e depois tava escutando o Angra. Ele faz um barulho também, não faz? Ah, acho que todos fazem um barulho. É, provavelmente um. Que era todo bonequinho do Mortal Kombat que não tinha nenhuma ação muito grande, era e voltava, né? Pode lembrar. O Cabal era assim também, né? O Cabal. Era aquele barulho de... O Cabal só tinha o barulho das pinças. Que... Parecia uma aranha. É, né? Tem um que é o Smoking, que é aquele que faz... tem um que fica assim, cara. Não. Que é meio um alien. Sobe no jet ski aí, Gil. O Cyrex lá, que era o robôzinho. Aqui, ó. Mano, é o que eu falei. Esse jet ski tá com o motor errado. Botaram um motor de Belina no jet ski. E alguém chama um mecânico, pelo amor de Deus. E do nada vem um helicóptero e sobe. É o... Como é que fala? Aqueles aviões que pousa? Né? Deve ser... Nossa, God. Não, que pousa na água. Peraí. Burro. Aí, é sacanagem. O avião que pousa na água, pô. Ai, que beleza. Que vira barco também. Ah, tá. Nossa, e ninguém sabe. Falou, tá, e também ninguém sabe. E falando de barco ali, ó, o antigo barco que não tem mais. Nerf barco, ele durou tão pouco. E, ó, Forza já... O barco tava dando passeio no mapa, hein. Tá aí, avião anfíbio, velho. Tá vendo? E vocês também não sabiam. Olha, Kisa, que trabalho por aqui. A Force finaliza 3 jogadoras na conta dela e ponto do MIBR. Cara, enquanto a gente tá falando várias besteiras nada com nada. Aqui, eu vou chamar esse round de avião anfíbio. Taticão do MIBR. Tá mais pro avião anfíbio. Aí, galera, vamos fazer o avião anfíbio aí agora. Agora, por favor, adotem. Cara, tem até uma curiosidade. Na época que eu era coach do W7M, a gente falava assim, quem trouxer a tática dá um nome. Então, isso é pô, os moleques fazendo, G2 rápida. Aí deixaram o Realzinho apelidar as táticas e ele tava num vício de Marília Mendonça. A gente tinha uma tática que era sem sal. E a outra, ele falou assim, não, eu tive uma ideia tomando café. E aí ele falou, tá, qual que é o nome da tática? Era pão com ovo. Então você imagina a gente jogando uma GC Masters e o Rafa, que era o Rafa, né, o grande, o Jaguar noivo, o esposo da MD, né? Falando, vamos fazer pão com ovo. Se você pegar isso, era uma overpass, eu acho que contra a PEN. Se vocês pegarem, a GC Masters de Maresias, olha a cara de todo mundo no 14-13. Caramba, ele lembra até o round. E ó, Junger esperando esse avanço, né? A Kisa foi buscar informação, acaba sendo abatida. A Babs também anulando a Nani, que tava chegando pela região do rato. Regiane segue pelo default, mais uma vez a Smoke, pra frear a equipe do Fluxo. Mas olha a Godes, hein? Trocação no mesmo time, né? Forze finaliza em Junger, agora também tira a Tina do round, vai mantendo aquela igualdade, 3x3, avanço aqui pelo meio e olha a Forze, ligeira com a Godes, leva a primeira e tá sabendo das outras duas na passagem. A Julia acelera ali junto com a Poppins, direto pro Bomb Site A agora. Vai conquistar aí mais uma vez o plant de C4. É, C4 vai ao chão, aqui a equipe do MIBR... Vai jogar essa situação de retake numa vantagem numérica, né? A equipe do Fluxo não tem utilitários também pra parar o Inter. Nossa, mas... e a Poppins viu a ponta da arma. A Julie traz pro 1x1. E a Babs que tá lá pela caverna com a metade da vida. Julie também tá machucada. Tem HE, vai fazendo, tenta o confronto e a Julie leva a melhor, quase, leva mais uma, ponto do Fluxo, 4x1. Se ela faz essa HE antes, eu acho que ela tinha... Antes do clique, né? É. Antes do chega clique, a fazer, seria já melhor. Tinha info, e já... A HE serve pra informação, né? Então, um pouquinho de vacilo da Babs, mas roundão aí, né? Um 2v3 bem jogado. Eu queria só fazer uma pergunta, vocês estão acompanhando mais o Valorant lá, a Force jogava de Operator, a WP lá ou não? Isso é canapa. Ela fazia a função de duelista, jogava. É, então tá aí, por isso tá acostumada, né? Porque a WP tá bem lenta, né? Então, ela tá amassando, né? O dia de ontem também. O Meral tá realmente carretando. Mas um roundzinho bem jogado pelo Fluxo aí, conseguiu colocar a marmita no chão e faz o primeiro pontinho, né? O MIBR, nesses 4 rounds, vinha mandando no jogo. Um armado importante aí pro Fluxo. Mas mandando no jogo, mas de uma forma
não avançando muito, né? Na verdade, a Nubis, eu acho que ela lembra um pouco o Overpass no quesito administração de rotação. É saber posicionar bem ali e manter a linha, né? E até o momento elas estão fazendo isso muito bem, a equipe do MIBR. Agora, a equipe do Flux conseguiu encontrar essa brecha pelo meio, né? Uhum. Apesar da FaZe ter feito uma boa eliminação, o Bombsite Dá tinha sido guivado por elas. E aí o 2v3, inquestionável, a equipe do Flux conseguiu trabalhar bem melhor. E a Poppins joga muito bem, antecipando, né? O take do MIBR. E, ó, o MIBR tava com... fez 4 rounds em sequência e mesmo assim não tem dinheiro, cara. Enquanto isso que eu ia falar de novo aqui, o lado CT punindo, né? Bastante. Ou não, né? Vamos confiar na pistola, porque a Force já levou a primeira. Tem informação ali, a Pop tentou algum confronto. São 4 jogadoras pelo meio nesse avanço do MIBR. E já recua. Teve o upgrade de armamento ali, trazendo essa Galil pras mãos agora da Tina, né? Tava com a Force, mas deixou ali com a sua companheira. E segue pela caverna, onde tem jogadoras do Fluxo. E a Julia acaba não encaixando ali o spray, mas tem a Nani. Levou a primeira, a segunda, a terceira também veio. Só que tinha a Kiz ali pra fazer a trade. 2 contra 2, rumo ao bomb site da B ainda. E tem a Babs ali no CT. A Babs não tem uma posição de impedir nada, nem de dar contato, mas ela é super importante para entender onde estão as jogadoras agora. Ela tem que jogar pelo menos a primeira linha aí para dar um primeiro contato. Esse plant tem que ter... Nossa! Exatamente! Tinha que tomar muito cuidado a equipe do Flux para tentar esse plant. Foi buscar um confronto e a Babs leva a melhor! Que round foi esse, MIBR? Ponto garantido, 5x1. Vamos, time paixão aí, ó. Babs apaixonadaça, é exatamente isso que a gente quer ver. O amor está no ar aqui na Número 5. No time, né? Cara, eu acho que pra mim, falando mais um pouco do final do round ali, eu acho que o Flux jogou um pouco displicente. Porque era uma situação de 2x1, né, ali no, na região do bombe, e elas acabaram se separando pra tentar sanduichar a Babs, né? E elas não tinham informação da outra jogadora. Quer dizer, tinha, que sabia que tava do outro lado, mas mesmo assim deu muita chance pra Babs acertar esses palácios, cara. O Flux errou do início ao fim pra mim. Nesses contatos ali, tentando punir as jogadoras de pistola, não precisava, foi morrendo 1x1. E hesitou muito no plant da C4, e foi pra um lado, foi pro outro, e acabou... tentando o plant de frente pra Babs. Eu ia mencionar isso, o plant pra mim, ele também, foi... Também, o plant também foi péssimo. A cereja estragada em cima do bolo vencido. Foi péssimo, não teve o plant, esse é o maior problema. É aquela cereja que o pessoal fala que é outra fruta? Chuchu. A cereja chuchu. Descobri isso ontem, inclusive, tá? Eu não sabia que cereja em conserva era chuchu, cara. É. Eu também não. TV, né? É. Vivendo e aprendendo. Tá vendo como eu não sou tão velha? Nem sabia disso. Mas isso daí não... Com quantos anos você descobriu isso? É basicamente 8. Isso. Olha, 5x1, first kill na conta do Fluxo. Será que vai ser aquela troca? Proibido? Trocas de proibido? Tem que tomar cuidado com a first. Sola, né? Já diria um grande amigo, né? Abandona os rifles. Proibido, trocado não dói. Tá aí. Ó, anotado. Tá. Aí o que, que é o proibido fica aí a questão, cada um, né? Cada um, cada um. Pode ser chifre, pode ser round. É isso. E a Força aqui, com bastante paciência, a Julie fez a abertura, acabou sendo abatida e fica naquela situação de 4 contra 4. O Fluxo escolhe muito bem o bombe, foi pra B, onde não tem ninguém ali pra contestar. Agora sim, o plant da C4 acontecendo e o retake pro MIBR com 4 jogadoras, né? Tendo ali a WP nas mãos da Força e a Tina já chegando aqui pelo templo. É, o 4v4 bem difícil pro Fluxo segurar, mas o fato do tempo tá correndo vai dar uma bela prejudicada no MIBR. E vem ali já com alguns utilitários feitos, já tem informação, agora diz que leva mais uma, tem confronto em Unger. Também consegue tirar uma jogadora, Regiane. Tina já foi abatida e sim, é troca de proibidos, ponto do Fluxo, 5x2. O Gil é a zica, tá? Vocês viram o que ele falou, né? Um round muito difícil pro Fluxo, tá? Mas eu falei, apesar que o MIBR vai ficar complicado pelo tempo correndo. Sim, mas jogou muito bem a equipe do... Tem do o mérito Fluxo, também da possibilidade de colocar qualquer coisa que seja imparcial. Muita mérito na comunicação, porque eu falei que tava muito difícil e muito fácil ao mesmo tempo, ou seja... Não tava resolvido. Tá querendo ficar em cima do muro. Ou tipo assim, você quer esse ou esse? Sim. É, tá? Tipo, isso. Quantas isso? vezes você viu esse round? Sim. Não, mas era um round realmente muito, muito difícil pro Fluxo. O Fluxo mandou muito bem, tava muito bem posicionado. As três aconteceram muito rápido. E agora é econômico também ali, né, da equipe do MIBR. Mesmo assim tem 2 jogadoras com colete. Só que perde, né, a Tina já foi abatida. A Nani segue pelo meio, a Regiane também é encontrada.
E vai, né, uma kill pra cada lado durante o mapa inteiro ali. E já com informação... Ai. Que isso? Boa bala da Nani. Agora já tem informação ali da Kisa. E a Nani que finaliza, leva 3 no round. Ponto do fluxo, 5-3. Olha, queria voltar no round anterior porque achei aqui, né, apenas pistolas. É, então tava muito... É, calma. Só pistolas, o outro também era. Mas a situação é que a gente viu isso acontecer no primeiro dia de Masters. Uma situação muito parecida. A equipe armada foi na Anciente, W7M, fez a rotação inteira com uma jogadora da Fúria chamando atenção pelo escuro. Aqui, basicamente, aconteceu a mesma coisa, né? A equipe do MIBR quivou o bombsite completamente. E era um round de pistolas. Eu acho que não é ruim você deixar uma âncora no bombsite. É um round que o outro time tá em desvantagem bélica. Né? Nossa! É. Poppins! Caramba, que bala! Mas ela também recebeu, só não foi eliminada. Mas boas balas ali a Poppins pra finalizar. Junger acaba errando esse disparo, a Kisa que segue avançada. Vai gastando utilitário, HE, Molotov e tenta recuar um pouco mais. Regiane também avançada pelo meio, tentando coletar informação. E a Nani segue seu caminho pelo rato. O bizarro é, o MIBR tem um controle de informação do mapa inteiro graças a Kisa e ainda estão focados nesse meio ali, muito travado. Demorou muito pra rotacionar. Buscando espaço agora aqui nessa região da caverna, né? A equipe do MIBR tá bem postada pra esse bombe da B. Aparentemente, sim, onde vai ser a execução do fluxo aqui, hein? E sem barulho, né? Tem jogadora no limite da smoke. A Kisa seguiu seu caminho. Boa, ela não desistiu. Tá? É, e ela Kisa não desistiu. A Kisa é o ponto chave desse round. 4 contra 4, hein? 49 segundos no relógio, a equipe do fluxo gastando utilitários pro bombe B. Deu a HE ali na smoke. A Tina seguiu avançada. Novamente a smoke feita pela caverna. A equipe do fluxo recua e vai pro bomb site da B. E a Kisa ouviu. E o fluxo sabe que a Kisa tava avançada, né? Tem que tomar cuidado agora com essa região do fundo. Já isola com a smoke. Mas o retake já acontece, né? A Julie tem informação da jogadora. Erra os disparos. E vem aí o plant garantido, retake do MIBR agora pra acontecer. Tem jogadora pelo fundo, tem jogadora pelo meio. Que tá que chegando é isso, pelo Vicky? CT. A situação aí? Isso. É. Ué. Ela fez a pausa dramática. Ela é, exato. Pensar dentro do bombe. E ó, foi conquistando os abates. Ou não. Aqui já pode guardar a equipe do MIBR. Ia, né? Mas aí... Você falou que você é você, a Zica, cara, agora, embora, não é mesmo? Eu vou embora. Não, não é, vai, situação fica aí. De pinça. Pinça suas coisas e sai do meu bolso. E tá aí, ponto novamente do fluxo. Tá encostando e sai com abate a Tina ainda. É, cara. X4 aqui. Fluxo tá voltando, hein? É, já foi um diria Avril Lavigne, né? Complicated. Mas foi um round super interessante, né? Porque a Kisa ganhou um posicionamento muito bom no fundo lá do bombsite da B. Com esse ganho de espaço, a equipe do MIBR tinha um certo controle por um determinado tempo, porque fez uma rotação interessante pro bombsite da A. O problema é que a equipe do Fluxo tomou a decisão correta de fazer essa rotação pelo canal, já que tinha um domínio cedo desse setor do mapa, né? Então foi difícil pra equipe do MIBR nesse retake. Ainda mais que tinha armamento inferior, a MP9 a longa distância. A distância ali não ajudou muito, viu? Não, se ajudou. Eu não me engano, veio pausa agora, hein? Mi. Ou é impressão minha? Você não se engana. Veio pausa. Mas agora de quem? Do MIBR? Ou do veio fluxo? Pause. Veio pause. Você falou do pause. Aí eu tô é, já de quem? Eu... Atenção, produção, Andrezão! Tá bem, meu André? Fala pra nós. O que foi o pause pra nós? 3, 2, 1. Rima! Ih. Não tem? Não. Foi buscar. Só pra deixar claro, tem gente dormindo na produção, hein? Eu acredito que tenha sido do MIBR esse pause. Não, também. Porque igual a Claudinha falou embalou, sobre, né, esse último round aí, né? Embalou, exatamente. Foi isso que aconteceu com o Flux. Olha, Juni. Eu gosto dessa posição, cara. Eu acho ela roubada. É o free kill, Gil? Ah, essa não. Não. Free kill não. No meio do nada? É, tudo bem. Não, mas aí é pro CT, no caso. Ah, tá. Pode ser, né? Pode ser. Mas essa é uma posição meio barotada na escada. Vai, vai. É a posição degrau, né? Degrau. Do lado da escadinha. A Tina vai, ela é... Não vai. Ah, a Julie tá com calor igual isso a gente. Isso aqui lá, é o familiar do round budista, né? Cheio da paciência. E ela foi, sim. Olha lá, e a Julie. E o free kill, falei. Eu falei. A nova forma de free kill. E foi buscar, né, a AK-47 ali. A First, Julie segue seu caminho avançado, já tem ali alguns utilitários feitos. Bom abate agora confirmado. E mais uma, hein, Regiane. Vem, faz a fila, morre uma de cada vez? É.
É. Vai buscar a Cade cada vez também. E a Julie que tá caçando, hein? E a Julie, cara, a Julie ela tá muito consciente nos pixels. Sim, e já veio aí mais um abate. A Kiz ainda vai encontrar uma eliminação, só que tá sozinha contra 4 jogadoras e ela está literalmente cercada. Tem 3 pra B e 1 na A. Ah, dada a situação. Isso aí é o que chama de pinça, né? É. Entendi. Exatamente. Pode ser também chamado como sanduíche. Entendi. Ixi, ixi. Ixi, ixi. Sanduíche, ixi. Nossa, isso é antigo, hein? É. Acabei de... Nossa, a gente entregou a idade aqui. Fala do cheque agora. É. Não, o cheque é mais, cara. Não, total. Porque nem da minha é. É. Não é. É. Não é. Não, é sim. Não é. Gente, eu tenho aqui 20 anos, pelo amor de Deus. É. Não vem, não. Vix, pra você ter 20 anos, você tem que descer pelo menos uns 13. Nossa! Falar, aí ele acabou comigo. Calma. Inclusive, essa próxima semana... Assim, né? Ué, Vic, você tá com 26 padrão junto também? Como é que funciona? Não. Você tá com 26, Vic? Nossa, aí passileza. É o 26, nível Gil? Como é que é? Não, não 26, o meu 26 nunca existiu. Não. Porque desde o 19 eu tenho cara de 35. E é a minha tática. O meu segredo é não envelhecer. Porque quando eu chegar nos 35, eu falo, nossa, você tem a cara da sua idade. E quando eu tiver 40, vão falar, nossa, você parece 35. E aí eu falo, eu sou muito mais novo, né? Isso é só pra deixar claro pras pessoas como funciona uma estratégia de longo prazo. Justo, justíssimo. Não, péssimo. A produção falou que eu estou à frente do meu tempo, mas só para deixar claro, ainda estou atrás, né? É. Daqui uns anos e ó, falando na Julie, já com a first kill confirmada ali pela região do rato, tem a Kiza fazendo a troca, 4 contra 3, vantagem no MIBR agora para esse round. E é o penúltimo da primeira metade, a Babs consegue marotar, leva mais uma e Hunger ainda sai com uma eliminação, mas agora é apenas a Poppins contra 2 jogadoras. Hoje tem clutch dela? Será-se? Tá cercada, é uma jogadora pra cada lado. A pinça. A pinça. Sanduíche. Sanduíche. Ixi. Ixi. E vem, hein? Ó, trouxe pro 1x1. A Poppins tá tentando buscar espaço pelo bomb. Só que ela não desconfia, tá pelas costas. E a Regiane leva a melhor. É ponto MIBR 6x5. É, quando ela se tocou do que tava acontecendo, já era tarde demais. Já foi aquele meio segundo que ela olhou pra trás, já tomou já um famigerado tapão na orelha. É, mas não era de aniversário, não é uma surpresa. Não. É tipo, nada mais é do que uma kill multa, né? Chega uma carta e você fala, ó, presente, Tami, multinha na casa aí. Exatamente. Mais 4 pontos, 200 pontos. Tá aí, mas a linha bem, bem tranquila. O Fluxo tá fazendo uma coisa que eu gosto bastante, fez bastante nesse round aí, que é uma execuçãozinha de explosão, né? Eu gosto desse tipo de explosão, muda um pouco o ritmo de jogo, elas estão fazendo um jogo bem, bem mais cadenciado, e isso é bom pra já botar uma interrogação no MIBR e ver se o MIBR muda um pouco a postura. O MIBR jogar no clutch não tem muito mérito em relação à construção. Nossa, do round. Nossa, e viu? Ela viu a Molotov. É, a Julie que repetiu o pixel, né? Exato, ela já tá... Então a First já foi muito consciente, e olha o domínio meio aí por parte do Fluxo agora. Tô sentindo falta do uso do canal, viu? Ali pro contato com o rato. É mesmo, né? Tá faltando essa busca por aí, porque principalmente pra equipe terrorista, é de fundamental importância, elas não estão usando muito. E é o último round dessa primeira metade, né? Vamos ver aí se o MIBR acaba completando frente, esse set aí, né? Ganhando a primeira metade, ou se o Fluxo vai deixar tudo igual. Mas por um segundo eu achei que você estava falando tipo 7, eu falei, do nada virou vôlei, aí que eu vi que tava 6. Eu buguei, eu falei, mas pô, é Ralph, né? Não tem isso. É Ralph, isso. E tá aí, né? Furzy com a mira parada pelo meio, esperando algum avanço, já tem jogadora, né, conquistando aquele espaço, vai parando a mira, equipe do Fluxo, que tem uma jogadora a menos pra esse último round. Inquisa, Furzy, Babi, segue agora pro bomb site da B, onde tem jogadora chegando pelo rato. Vai ser um split, né? Aparentemente aqui. Vai, já tá chegando no bomb Anani com nossa, informação nossa. Que abertura! Deletada, Babs. Caraca, a Babs foi tipo MC da Leste, né? Não, cuidado, cheguei, mas tô saindo fora. Cuidado com o que o senhorita vai falar. Segura. Cuidado. Em caso de investigação, dele, quer deixar que não estava aqui sem... É por intenção, né? Foi colocado nesse grupo, você pode concordar. Tô brincando. Olha, Godes. Cadê a faquinha, Godes? Olha lá, Gil. Taxa? Não. Não?
Eu tô 3x1 segurando aqui um minuto de silêncio pra carreira da minha. Tô brincando, sacanagem. Qual foi, cara? 6x6, tudo igual. Era do cheguei, mas tô saindo fora, né? Antes que a galera foi esse round aí, eu mal cheguei já, cara. É isso, mas é isso que eu tô falando. É você que pensou errado aí também. Exatamente. Você que a maldade tá na cabeça das pessoas, tá vendo? A maldade tá em quem entende, não em quem fala. Exato. Eu só até desculpas então é por ter me caguetado, viu, pessoal? Oh, mas falando desse round aqui, foi interessante que a FaZe fez a primeira eliminação. Rotacionou pra pegar o meio, mas como eu falei, que o VR tá numa linha mais defensiva, mais recuada. E possibilita o uso do canal, que eu senti tanta falta, agora elas fizeram, né? Essa passagem ali com o split pra região do fundo, deixando ainda a Goddess como elemento surpresa pelas costas, né? Exato. Então, o que o ganho da região do canal pra buscar o rato faz, né? Um 4v5... que a equipe do Fluxo, abusando desse posicionamento, conseguiu adentrar no bombsite, colocar a C4 ao solo, e a Goddess fez tudo o que precisava. Pegou as jogadoras pelas costas e finalizou o round. Que belo trabalho aqui da equipe do Fluxo, em desvantagem numérica. Mostrou que não precisava da faquinha, né? Pra ali seria maldade. Precisava sim. Precisava sim. Exatamente. Eu já falei, full control não existe na Gamers Club Masters feminino enquanto eu estiver narrando. Tá de sacanagem aqui. Crítica ferreia a jogadora. Jogadora que quer ser campeã antes do entretenimento não merece. Tô brincando. Sacanagem, tá de sacanagem, isso aí mesmo. Agora eles mandam bem, ela não brinca serviço, né? Não. Eu acho que não lembro de ver agora eles pegando alguém na faca. Muito raro. Acho que só em situação, tipo assim, default. Acabou minha bala. Vou chamar a Goddess pra jogar uns dois diazinhos de lobby com nós. Ela vai surtar. Primeiro campeonato dela, ela já vai estar dando zeusada, vai estar puxando bison. Ela já vai pro round de pistol sem a pistol. Não, só vai pro round de pistol de Eagle. Meu lobby é assim. Meu lobby é divertido. Ousadia e alegria. Ousadia não, burrice mesmo. Porque nós é ruim mesmo. Essa que é a dinâmica. Entretenimento, não. É tudo focado pela resenha. E cara, 6x6 aí nesse mapa, tudo em aberto, né? Não, mas é um half que reflete bastante o que foi o jogo. Na MBR teve um primeiro controle legal, mandou em alguns rounds, o Fluxo depois tomou um pouco do controle da partida, e aí o finalzinho foi um pra cá, um pra cá, só pra dar um equilíbrio legal. As duas equipes tiveram seus momentos no jogo, um primeiro half bastante equilibrado, acho que ainda a Noobs é bem TR, e o MBR sai com a vantagem pra essa segunda metade, né? O Fluxo podia ter aproveitado mais. Também acho, porque essa situação de 6x6 no mapa da Noobs... Não sei se é um placar que deixa o jogo em aberto, né? Pra equipe do MBR foi muito bom. É hora de ver também, né, o que elas prepararam do CT também. Exato, Fluxo, né? Isso que eu ia falar. Já que é pique delas, elas têm algo plano, preparado. Né? Você disse o plano? De novo, o plano! Tem algo preparado. É engraçado que é só o plano falir. Falir não, né? Atenção, senhores, peço desculpas pelo vacilo. Mas o que acontece? É só o plano parar, que aí todo mundo volta a falar. O plano? Mas tem o Plano Academy. Um grande abraço pro Regino, que é capitão lá, que era meu aluno. Venceu na vida. Diferente de mim. Bora, alegria! Brinks. E a first kill veio pra equipe do MBR, né? Regiane que tirou a Goddess, agora anulada ali a Poppins, tem a troca, ainda a Nani sai com uma eliminação, só que tem a Tina, a Julie, sozinha por ali, acaba sendo eliminada. E Junger contra 3. Oh! Vai vir, Gil! Furzy! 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 Ai, Furzyzinho! É isso, Force, parabéns! Que bom que você saiu do Valorant. Bem-vinda de volta, meu anjo. É isso que eu quero ver. Isso é Gamers Club Masters Feminina. Ah, isso é uma jogada de campeão, hein? Full control é o Gilzerinha. É isso. Full control, my friend. Não, excelente, excelente trabalho. Não precisa mostrar o round, não. É só a facada. Passa umas 6 vezes. Mas que balinha da Regiane ali, tá? Umas 6 vezes. Carretada. Balaça, cara. A Regi de Pisto, ela tem uma... Tem, ela é diferenciada. Ela tem uma facilidade forte de ser. Ó, na moral, beleza. Cadê a pinta de palmas? Isso aí tem que ser registrado de jeito diferente. E agora é econômico do Fluxo. Econômico e olha a bala da Goddess. Oi, Fezinho. Na Nuke ela fez a mesma coisa, hein? No round de Echo. Ela dá uma balaça, cara. E a USP fortíssima. Nas mãos da Goddess. Tem a troca, mais um abate confirmado. A Julie também consegue anular a Babis. 3x2. Hoje eu tava pensando aqui, né, agora aproveitar que é econômico, você tava falando que a Regiane tem umas pistolas diferenciadas e tal. Você sabe que fala, você tá querendo dizer que a Regiane é ruim? Porque falam que todo ruim é bom de pistol, né? Aí se você tá falando, beleza. Não, você que falou. Pra mim, todo mundo que é bom de pistol é excelente.
maravilhosa, joga muito, merece tudo que tem. Não, a Rê, ela é diferenciada mesmo. É diferenciada com as pistas, que é coisa nenhuma. Bora, então, alegria! Como ela dizia quando a gente jogava junto, é... Dropa aí que eu te dou a cá. Mirinha chilena. Mirinha chilena do Saía cerolzinho. Saía cortando, é. É isso. Aí pra quem já perdeu o dedo, já tá ligado. Deu duas cicatrizes na mão dessas linhas aí, que guardo lembranças. É. Tamo junto, então, Gil. Só que o meu não foi soltando pipa, né? Calma. Torcedores, calma. Calma, cara. Lembra do horário, não traumatizemos ninguém. E o Fluxo aqui tinha 3 eliminações confirmadas, a vantagem numérica, mas a Force, com muita paciência, levou 2. Que perde mais uma K, mas o MIBR basicamente entende que é só ficar parado, deixa um pouco o tempo correr, ver se tem mais alguém avançando e depois vai progredindo com calma. Um trabalho que prejudica um pouco o financeiro do MIBR nesse comecinho do segundo half, mas ainda assim é ponto na conta, que é o que elas estavam buscando. Ter um pouco mais de atenção aí pra não se prejudicar nesse primeiro armado. É, a gente viu a Fer levando na faca lá no piso, a gente sabe que também tem o lance da economia, né? O 1.500 a mais é olha lá, que faz a diferença. A WP na mão dela. Exatamente, cara. E assim, enfim. É. Eu viajei no pensamento aqui. Opa, foi uma pra lá, cada lado, né? Tem a Force tirando em húngara, a Poppins também faz a trade. Cara, e é uma guerra que as duas AWP saíram. É tipo xadrez, você mata as duas rainhas, né? Falando a grande, é uma analogia que faz muito sentido. As duas estão muito bem no jogo. E avanços, né, acontecendo aí por parte do Fluxo, pela região lá do fundo. E agora a equipe do MIBR vai seguindo o caminho pelo meio, onde tem a Godz aqui pra tentar frear essa passagem. Bem-vindo juntinho, equipe do MIBR. Agora e a Kisa viu, mas vai sendo anulada. Nani consegue a kill, a Tina faz a troca. 3x3 por aqui. A Nani tá preferindo a Famas do que a Coach? Eu acho que não tinha tá dinheiro. Coisa de eu acho que ela tinha sido abatida no round passado e aí... É. Aí tava sem seguro. Isso. Cruel. Brinks. Você é a Famas. Brinks. E 3x3, né? Acalma um pouco agora a equipe do MIBR, tem a passagem ali todo Gosto mundo profundo. Gosto dessa decisão do Fluxo de fazer uma aposta num bomb, hein? Apesar de agora, né? É, mas basicamente deixou a rotação presa no ar, né? Pra fazer Isso. rotação pela base CT, abre mão do meio também. E vai lidar, né? E ó, Poppins, Poppins que tá agora a com Poppins. Essa WP em mãos, já leva mais uma. Tá esperta com o bomb, tem confronto, a base finaliza. Vai buscando mais uma pra conta dela. Plante garantido, a Julie sozinha Aqui agora guarda, contra hein? Duas. Não sei se guarda não. E ela viu, mas foi no time perfeito a abertura da Regiane. Consegue o abate e o ponto pro MIBR. 9-6. Né? Se ela consegue dar a puxadinha de mira ali pro lado, arrastar o spray, ela teria conseguido levar a Regiane, cara. Mas ela tinha essa informação do life da Regiane, né? Sim, sim. Cara, roundão, hein? Igual o Gil falou, logo as duas rainhas, as duas AWPs aí caem logo de início. Depois a gente vê a equipe do Fluxo tentando avançar pra pegar a informação, é punida. E pra fazer a entrada no bomb ali, melhor pra elas, né? Que tava em uma vantagem numérica na hora de fazer as trocas. Cara, 9-6 aqui, MIBR, gostando e, do mapa. E controlando a economia logo cedo no half, né? Então... Perfeito. Nesse MR12 aqui é bem perigoso esse controle econômico pro time que tá sofrendo ele. Cara, eu confesso que eu quero ver uma Inferninho. Inferninho! O caminho tá sendo feito pra chegar nela. Exato. E mais um eco agora do Fluxo, né? É isso. O MIBR, pra mim, esse é o tipo de round que tem que executar completo. E é isso. E errou a molo lá, eu vi, hein? Tá achada. Ao vivo. Gamers Club Academy já tem essa molotov, bora. Fica a dica. Regiane agora pra anular ali a Nani. Já tem toda a vantagem. MIBR com plant de C4. A Poppins que vai chegando ali pela região do Rio. E a Furze só esperando a movimentação da jogadora chegando pelas costas. E a Junger tá junto com ela. Já foi spotada, eliminada a primeira. Cai em sequência Junger. Ponto confirmado. MIBR chegando nos seus 2 dígitos. É, round de mera formalidade, né? Não tem muito o que falar. Mas o interessante é que não separou as jogadoras. E eu gosto de uma jogada em bloco quando tem um round econômico. A equipe que vem com a vantagem bélica precisa fazer exatamente isso que a equipe do MIBR fez. É trabalhar em conjunto. Porque a gente tem visto muito elas se separarem nesses momentos, né? E aí cede aquela oportunidade do proibido. Ser encaixado, né? Agora vem armado de novo aí por parte do Fluxo, a WP nas mãos da Yun. E esse round aqui pode ser que valha o
map point aí pro MIBR, se o MIBR conseguir encaixar, hein? É a segurança delas, cara. É um armado que separa elas aí de ter... Você não trouxe a WP. Não. Belo fim de mapa. Você tá de AK, Claudinha. E ela também tá performando bem com esse armamento. E ó, e onde vai buscar jogo, a first kill tá na conta. Tirando ali a Babs, que seguiu o caminho pela caverna e agora acabou errando, hein? Tem ali mais um disparo que acaba não encaixando. A Julie segue o caminho por aqui, encaixa os disparos. Mais um abate confirmado. Regiane, tira ali agora, é Z3x3. Ainda tem bastante tempo no relógio. HE pra cá, HE pra lá. Pro outro, todo mundo ficando machucado e ninguém finalizando ninguém. Só que olha a brecha de smoke aqui a favor da Poppins, mas elas não vão nesse avanço. Só que tem jogadora pelas costas. A Nani tá muito bem posicionada. A Nani, ela tem que ser paciente agora, cara. Ela tem que escolher um lugar pra fixar e, cara, se vier do outro é mérito. Exato. Sim. É exatamente o que ela faz. Ela para a mira... Vai ter o avanço, só que a Forge desconfiou, garante esse abate e segue agora com vantagem para o MIBR. Regiane manteve o posicionamento pela caverna e ela pode causar estragos agora. A Regiane tem toda a info. A Regiane tem toda a info dessa rotação, foi muito barulhenta, ela conseguiu, posicionada por ali, coletar essa informação, né? Então as outras duas jogadoras do MIBR estão muito tranquilas. É. E a Julie tá sem freio, tá indo. Não era feio guardar aqui não, tá? Total. Não vai ter dinheiro pra fazer recompra. A Regiane chamou atenção ali pelas costas, tentou alguns disparos. Poppin está pelo bomb. Kisa muito bem posicionada também. Faz o clique da C4 no meio da smoke. A Forge finaliza. Tá tentando o defuse. Não tinha kit. Vai ser abatida. Ponto do MIBR 11-6. Vai tentar um Rufus de 10 segundos mesmo no meio da smoke. Não tem como, cara. Pra mim, a melhor opção pra elas aqui era ter sido guardar esses armamentos, que não vai ter dinheiro pra fazer recompra agora. Foi o que eu falei no início do round. Esse round que podia valer 2 pro MIBR, porque agora força o fluxo a ter que fazer uma meia compra ou um round econômico. E assim, né, se não encaixar o proibido, porque a nossa boca é abençoada, é um bom momento pro MIBR aí de fechar o mapa da escolha adversária. É uma situação complicada agora, né, que a equipe do Fluxo vive todo um drama nesse momento, né, um momento que fica complicada a situação no seu mapa de escolha. Oi, Ferzinho. Se lá na que a gente tava comentando muito da Julia, que a gente tem que falar da Forza, né? Sim, que sim. Ela tá fazendo, cara, seja de AWP, ou seja de AK, de faca também, né? Graças a Deus, abençoado. Mas tá, esse é o diferencial da Forza, né? Há muito tempo ela é uma jogadora muito versátil. Uhum. Ela performa de AWP pela equipe do MIBR, mas ela sempre foi uma jogadora muito boa com AK e Mons também. E ela voltou a ser AWP agora, né? Exato. Com essa reformulação de line, né? Entrada da Babs, porque antes ela tava fazendo a função de assalto mesmo. E usa a faca. E usa a faca, exatamente. Que mulher! Econômico então aí do Fluxo em meia compra. É, só um rodzinho pra dar uma cozinhada, torcer pra não perder nenhum armamento ali parte do MIBR, apesar da economia tá razoavelmente sólida, né? Tem pelo menos um armado no bolso. E não deixar o Fluxo capitalizar de alguma forma, com faca, ou de repente sair com umas acasas do round aí. E sem meme, né? Agora falando de fato da economia. Né? Porque o Fluxo vencer esse round aqui é basicamente. Não só ter o controle, né, de não ter o match point, mas dar esse gás, né, no finalzinho, uhum. que às vezes faz muita diferença. Querendo ou não, são só 4 rounds. E a pressão pro MIBR aqui pra chegar no map point, né, e vai seguir, né, cada um levando um mapa de escolha, quem sabe. Vamos ver, 11-6 por aqui, round econômico ali da equipe do Fluxo, tem, não, econômico não, né, forçadinho, pistolete, vem com as jogadoras... Parada sem avanços e agora o MIBR que vai buscando o jogo. Tem a Tina aqui pelo fundo, já levou 4 em sequência a equipe do MIBR. A Poppins que tá sozinha, tem abate confirmado pra cima da Tina, mas bombear, no caso, livre pra equipe do MIBR encontrar mais um plant de C4 e chegar aí no map point. Inteligente por parte do MIBR aqui, né? Entende o que tá rolando, um stackzinho, a gente até vê... A Regiane e a Tina conseguindo bons abates. E aí não tem pra que caçar Poppins, né? Não vai fazer diferença tirar essa AK ou não. Map point pro MIBR já. Quem diria que ia ser essas trocas de mapas, né? É. Quem diria que ia ser dois mapas fáceis pros lados adversários, né? É basicamente isso. Exatamente. Porque foi um 13-4 na NUC, aqui a gente tá vendo um 12-6 até então. O Fluxo não aparenta, né, ter nenhum plano de jogo pra counterar o que o MIBR vem fazendo. O MIBR tá mandando bem, manda no jogo da mesma forma que o Fluxo mandou na NUC. Então, é uma troca mesmo que a gente espera em finais, né? E provavelmente a Inferno vai ser pegada. A Inferno é um mapa que hoje ela tá
Tá realmente bem, bem parelho. E o mapa do Inferno é o mapa que a equipe do MIBR vem jogando, né? Uhum. A equipe do MIBR gostou de jogar esse mapa do Inferno. Desde o CSGO, né? É, então assim, e eu particularmente gosto muito da Tina nesse mapa do Inferno. Então, claro que estamos no mapa da Anubis ainda, né? 12 a 6... É, o Fluxo já tá falando, eles já estão dando errado. Vamos virar, hein? Vamos virar foco. Vamos focar nesse mapa, né? Vai que... GG ou AT, né? Fluxo não tem mais chance pra erro, né? Fluxo não tem mais chance, ponto. Brinks? Não tem mais chance, agora sim. Não, esse game aqui tá bem difícil pra elas. O MIBR já vem com tática de segurança aí, pelo visto. E a Poppins com informação, finaliza a primeira jogadora na entrada, Nani anulando ali a Regiane. Poppins, novamente, kill garantida. Vantagem numérica do Fluxo, apenas duas jogadoras agora pro MIBR, gastando bastante utilitários e foi. Ponto do Fluxo, foi 12 falar, a 7. Cancela a tática de segurança. Cara, eu não entendi. Tudo bem. Você que é da segurança do trabalho, faz isso aí, pelo amor de Deus. Vamos rever a cidade. Segunda NR15 aqui? Não, tô brincando. Mas, cara, tipo assim, a equipe do MIBR tava conseguindo boas entradas no outro lado do mapa, né? E aí, talvez, até pra surpreender a equipe do Fluxo, elas mudam, né, o lado de jogar. E aí acaba sendo punida, porque a defesa do Fluxo tava muito bem postada ali, né? Mas eu achei a entrada um pouco sem sinergia, viu? A gente teve uma entrada, a primeira jogadora fazendo essa passagem, não teve troca em cima dela, então acabou perdendo jogadoras ali sem nenhuma trade, né? Então ficou fácil. A banquizinha perfeitinha, né? A perfeitinha, a não perfeitinha, vai que segue os amigos também, dava certo. É, essa bagunça assim às vezes acontece. Mas não foi, foi um... É rush bem, galera, só vai. É, só vai. Aqui um belo round, né, equipe do Fluxo, pra não deixar, né, o fim do mapa já acontecer. Mas é aquilo, não tem chances de erros a partir de agora, até do round passado. E ó, a Kisa já tirando a Poppins aí do round. Poppins que tava ali com 17 eliminações e... tendo um bom impacto dentro da base. Mas falar real, cara, a Poppins, apesar de ter sido eliminada, que redomina ali do rato do Fluxo, né, cara? Manda uma smokezinha invertida ali, a Molotov no twist carpado, e 360 pra entrar na mina. Escorrega dois, sobre três. É, e a Nani agora foi fazer a trade, né? Tirando e pegou a info, né? Zero informação no Rio ali, vai liberar muita coisa na rotação. É, cara. E vai ser pra A, né? Já tem jogadoras pelo antigo barco. Tem jogadoras entrando na caverna, vai queimando o relógio, 35 segundos aí apenas, faltando no relógio pra essa entrada. Junger, de AWP aqui só esperando a passagem. Pixel forte. E ela viu, finaliza a primeira, veio a bang e acaba recuando. A Julie que tá bem posicionada já levou a primeira, a segunda também já veio pra conta. E aqui já foi, ponto novamente do Fluxo, 12 a 8. É, galera, Fluxo aí voltando pro jogo, né? A gente tava falando que o MIBR tava dominando, mas parece que o Fluxo agora entendeu e joga de uma maneira mais agressiva, né? Dominando espaço. E com aquela característica informação. Que você sempre fala, do bait, né? Do uma bait, baitando exatamente, a outra. Cara. Aí um com esse primeiro contato de AWP se reposicionando e deixando a Julia ali numa situação muito confortável pra pegar punir, jogadoras, né? De lado. E outra coisa que eu ia falar, apesar do MIBR ter saído com a first kill nesse round, né? Kiss ali na região do rato, como a gente tinha mencionado, da Poppins gastando os utilitários, o Fluxo reverte muito bem. Sim. De novo, ó, pelo rato, ó. De novo, e já foi quatro jogadoras ao chão. Tudo nas mãos da Babs. Ela tá com C4 em mão, hein? Tá com a C4, mas já foi spotada. Poppins que finaliza, ponto do Fluxo, 12 a 9. Acho que agora precisa um pause, viu? No MIBR, porque a equipe do Fluxo, ela é uma equipe que sabe voltar e buscar esse overtime, tá? O que falta, Claudinha? Falta o pause, né? Não, o fundamento de fechar o mapa. Ah, eu tava pensando exatamente isso, tá faltando aí. A resposta, ela veio muito objetiva, né? É, ela acabou de falar, não, acho que cabe um pause, né? O que falta? Um pause. Não, eu achei que ela ia soltar a frase dela, do fundamento de FPS, de fechar o mapa, porque teve três chances já, o MIBR, de fechar. Tava já foram 12, três. 12-6, né? 12-6. 12-6, então. É isso, 12-6. Desculpa, galera, sou de humanas. Fica tranquilo que no 11-6 eu falei, falta 4 rounds. Ninguém corrigiu, eu falei, então vou deixar passar batido, mas já que você assumiu agora o que você BO, falou, cada um assumiu o BO. E olha a Kisa tá de novo. Certo. Com first kill. Ó, Kisa com a first kill, tirando a Nani. A Nani que tava começando a ter um impacto muito grande ali pelo rato. E levou já algumas jogadoras nos saldos passados. Mas aqui é 5 contra 4. Vantagem do MIBR que segue aí a um ponto de fechar esse mapa. É, cara, e tirar a Nani logo de início, assim, abriu um
entre aspas, um gap, né, na defesa do Fluxo, porque agora elas têm que tomar cuidado com a região do meio, têm que olhar também as pontas, e enquanto isso o MIBR vai só interessante gastando que o MIBR tempo. Espera, né, porque exato. Sabe da característica do Fluxo de buscar a desvantagem. E aqui, por enquanto, o Fluxo mantém duas jogadoras para cada bombe e veio o avanço. Acabou ficando muito machucada a Poppins, deixou ali a Molotov, mas já tem jogadora fazendo abertura. Queimou queima e queimou bastante a Poppins no spray, leva duas. Ligeira com o rato, vai levando a terceira, nossa. Acaba sendo abatida, cai em sequência a Regiane. E é tudo nas mãos da Babs, que foi eliminada. E o Fluxo chega nos dois dígitos, 12 a 10. Poppins, cabeleireiro, cortando tudo pra você. Fenomenal. Ela ia falar a frase dela, vazei a fralda. Cara, o que ela fez foi excepcional, porque ela tinha. Você fala pego... que fosse cagada, eu ia falar, pelo não, amor de pelo Deus. Pelo amor de Deus. Ela pegou a informação de corpo ali, né? Ela acabou saindo muito machucada e mesmo assim, cara, ela consegue 3 kills, ganha tempo pro seu time chegar, somando também. O nome do round aí, após. Ó, provável 12 a 11, viu? A equipe do MIBR não tem. Meia compra, arma. Né? É, não, é só pistolinha, nem colete tem, já vai exato. Queimando, já não já foi queimando, e a Julie levou a primeira, acaba sendo surpreendida pela Regiane, que garante mais um abate, em Hunger também, cai em sequência, Goddess, que é isso, 3x3. E ó, upgrade de armamento pra Babs, que fica no limite da Smoke, plant de C4 garantido. Já foi spotada, tá aí a Nani, Poppins também leva mais uma, Babs tenta marotar, tira Poppins em sequência, cai a Nani e Hunger finaliza, é ponto do Fluxo! E Hunger do céu, cara, o reflexo, a gente tava falando ontem dela, do reflexo dela e tá aí, né, tiraço que ela conseguiu acertar pra trazer o round e a Babs jogou muito bem, cara, nessa situação de desvantagem, lembrando que era um econômico do MIBR, né, não tinha... Nem colete, somente perigoso, as pistolas. Viu? Muito. Exato, dá um dano econômico aí. Tudo bem que não, eu acredito que não vai fazer muita diferença para a equipe do Fluxo, mas assustou, hein? Imagine assustou fechar o mapa num round assim, cara. É, 12 a 11 e a gente vai aí agora verdadeiramente pro GG ou AT, né? Você chamou lá atrás e ele veio. É. Tá vendo a Zica de Caster aí, Gil? Você tinha falado lá, tá? Vocês que assumam os seus B.O.s. A culpa é minha, eu ponho quem eu quiser. Essa foi rápida, foi boa. E tá aí, 12 a 11 a 1 ponto aí, equipe do Fluxo, de trazer um overtime. E o MIBR aí com dificuldade, chegou no map point, né, e não conseguiu fechar até então o confronto. Vamos ver. Round armado. Cara, faltou pausa, né? Sim. A gente falou Não, é que eu tô lembrando aqui agora que não veio pause, cara. Porque eu tava falando do fundamento do mapa, de fechar mapa e tal, 12 e 11, mano. Eu tenho um ponto de discordância em relação ao pause. O jogo, o MIBR, ele tá sabendo o que fazer. Não tá finalizando tão bem frente a travar o fim. Isso quer jogar lento. O MIBR só tá acelerando nos ecos, mas tá cozinhando bem o round, tá dominando bem os espaços. É o Fluxo que tá sabendo se adaptar no final. Não, não vejo o MIBR perdido no jogo. Não, é o mas o caso pra mim no pause aqui não é nem, talvez, quesito tático. Eu acho que é muito aquilo lá, galera, não vamos afobar. Mas até isso também eu trago, porque aqui já saiu com o first kill 3 rounds. Sim, mas aí depois o round desanda. Então, é isso que eu tô falando, não é necessário um pause, é mais uma questão de... Clão, o que tá faltando aqui, rapidinho? Né? É carinho, então é isso. Olha lá. Nossa! Force tirando a primeira jogadora, cai em sequência a Julie, vantagem do MIBR. Tá aí, ó, mais um abate, a Poppins faz a troca, vai sendo eliminada, é tudo nas mãos da Hunger, sozinha contra 4 jogadoras. Já spotada, errou o disparo. E foi, kill garantida. Só que o tempo tá começando a ficar curto, tem a Regiane bem posicionada, ela já fez a passagem. E o Hunger vai buscando o confronto, já sabe da primeira, deletou a Poppins, atrás pro 1x1. É apenas a Forge, já ficou muito machucada. E cai o disparo, se garante 4K. Vai pro defuse e tá confirmado o overtime. Duas coisas que eu tenho pra falar aqui, ó. Primeiro, quem zicou aí falou que já tinha acabado, que é pro terceiro mapa inferno, inclusive eu também tô nessa. Segundo, quem falou que a Hunger tava nerfada, tá? Ó, palmas pra Hunger. Meu maravilhoso céu, que cara. Isso? Que foi isso? Perdi até o ar, peraí.
Aí, Gil, quando o MIBR começou a ganhar o round, ele fez pra mim, aqui não dá pra mostrar. Que ele não, mas tá eu falei, vendo porque do pauso, não precisa mas do pauso. Mas era simples. É. Elas simplificaram, só fizeram que aí, bem aí feito. Um, cara, não, brilhou. Mas com todo respeito aí, entregada gigantesca. É, pra cara, você tem uma jogadora na caverna e outra no platôzinho ali no altar. Pra quê? Cara, você tá no crossfire, velho. Só fica fechado, dá uma trocação. Afobou pra finalizar, achou que tava ganho. MIBR joga o emocional. Foi 4-1-V1, Gil. 4-1-V1 pra ele. A grande real é o primeiro, beleza. O segundo, a menina até tentou se esconder, ela não fez errado. Mas aí tem que ter a abertura do jogador. Mas aí eu já o ponto discordo. É, as outras duas no fundo perderam o round. As outras duas foram eliminações que eram plausíveis, até porque aí um caçou a segunda eliminação. A terceira e a quarta não existe em nenhum manual do CS, em nenhum ponto da história, desde lá de 99, quando nem tinha o manual do CS, já era proibido perder um round desse. Aí um ganhou, beleza, mérito. Mas o MIBR fez um dos rounds mais feios que eu já vi na história do Counter-Strike. Eu tenho uma opinião um pouco controversa. Eu acho que nessas situações o erro é sempre da primeira pessoa que tenta dar a cara. Mas ali não teve. E eu acho que falta erro. Alguém pra falar, valoriza. Ela tava strafando. Não, mas ela tava strafando, ainda era um 3x1. Eu ainda concordo com o Gil, porque no momento que a Yun faz a abertura pra punir a jogadora que tava dentro do bomb site se escondendo realmente, as outras duas tinham a Yun de costas. Porque a Yun tava completamente exposta. A jogadora do altar atrás do pilar precisava fazer a abertura pra punir. Não fez, a Yun brilhou. É o famoso vou espotar, você abre. Exato. É o famoso vou entregar, você entrega também. Time unido permanece unido. Faltou isso no BBR. E inclusive. Agora, como que para o bichão da Yon depois de um não round desse? Não. Agora aguenta. Agora ficou difícil. Agora aguenta. 4 contra 4. Teve a first kill da Regiane pra anular, né, a Godas desse round. Só que, né, Junger apareceu, tirou a Babs. 4 contra 4. 1 minuto e 18 ainda no relógio. Tem bastante tempo. A equipe do MIBR que vai apostando pela região do meio, onde tem duas jogadoras. Também avançada. Errou, dispara. A Júlia aproveitou. Já levou as duas por aqui. E segue apenas a Tina ainda pelo meio. Também tem a Kisa no round, ela que fica ali pela região do ex-barco. E já foi spotada, a Júlia acaba errando os disparos, mas deixa muito dano pra cima da Tina. Gostei do ex-barco, porque representa muito o barco que tava ali. É um barco, Belino, helicóptero, avião anfíbio, né? Exato. ele tem essa dinâmica aí, fenomenal. Exato. E ó, a Poppins esperou, já tem ali informação, muito barulho. A equipe do MIBR no ruchadão ali pra B, pra tentar, quem sabe, até o plant de C4. E pode conquistar, tem ali Molotov, Smoke, mas já tem a Nani chegando pelo CT, tira a Tina do round e a Kisa acaba queimando. Tá sozinho agora contra 3. Nossa, meio difícil pra Kisa, mas vamos ver se ela consegue. Ainda assim, ela tem informação de pelo menos uma, né? Isso, e tá chegando duas de mãos dadas ali pelo templo. Já consegue o abate a Poppins e é ponto do fluxo. Sai à frente no overtime, 13 a 12. O emocional do MIBR foi de ralo na minha visão ali. Pra mim também. Estão tomando muito outpick. Essa primeira kill da Yun ali, a gente não, já viu o MIBR mudando a postura. Você vê pelo minimapa que o time ele já começa a dar pequenas movimentadas, já dá uma recuada, já perde um pouco do ímpeto, é, né? É o medo de errar, né, cara? É, cara. Agora complica. E quando tinha que ter tido esse medo de errar, não teve. Isso é a grande errar que pra mim não é medo de errar, não. Você não pode deixar o medo de errar, no caso, passar. Ser maior do que a vontade de ganhar, exatamente, né? Exatamente. Que isso, cara. O time que joga com medo de errar, esquece de focar em vencer, cara. É, cara. Tem como não. Isso aí foi um belo vacilo do MIBR. Nossa! Então toma, então. Então, um por um, literalmente. A Julie deixou a Molotov ali, foi a batida, mas finaliza a Godz agora que tira a Babs desse round pra manter a vantagem do fluxo em pouco tempo de round. Cara, inclusive, você já vê um fluxo agindo diferente. Totalmente diferente, cara. É o que eu falei, quando deixa o fluxo buscar pro overtime, é complicado. É uma equipe que sempre cresce nesses momentos, né? E o fluxo aumentou a própria margem de erro, e aí a confiança muda, né? A postura muda, você já não joga mais por um round, né? Você joga por três, a diferença é muito grande, faz todo sentido. O fluxo aqui agora tem o controle total, o que a gente chama de momentum, né? Uhum. É, o fluxo encontrou o seu nessa partida. E assim, o fluxo que quando virou, o Ralph tava com muita dificuldade de encaixar esse CT, né? Depois que parece que elas entenderam muito como jogar contra o MIBR, depois desse round da Yun aí... Nossa, cara, que abertura da Furzy! A Godz literalmente não teve oportunidade, foi deletada. Tem Junger, também cai, sendo abatida ali pela Tina. 2x2, tentando espaço pro bomb site da agora a equipe do MIBR. E já tá chegando o retake, C4 ao chão agora. E vem a Nani e a Poppins aqui pela ligação. Mãe e filha, hein? Mãe e filha agora, vem.
Alô, tia Jamile. Um beijo, inclusive, né? Beijo, tia Jamile. Beijo, tia Jamile. Um beijo, tia Jamile. Só fiz um draminha. E ó, já tá pelo bombe a equipe do Fluxo. Tem abertura da Tina, finaliza a primeira, busca o confronto. A Nani acaba errando os disparos, eliminada. E é ponto do MIBR. É só um adendo rapidão. A tia Jamile, que inclusive, ela entra na minha live só nos piores momentos. É sempre quando tá um assunto completamente aleatório ou polêmico. Ela entra lá, oi, só passei pra dar um oi. Nossa, o que vocês estão falando? Frases já preparadas. Cara, eu fico imaginando, a tia Jamile, ela torce, vibre muito, pô, né? Fico imaginando ela naquele round da Yun, cara. Imagina. Meu Deus, é verdade. Nossa. Ela deve ter surtado. Calma, a Poppins deve ter escutado a torcida dela. Exato. Só que já tava em outro round, né? Exatamente. A Poppins ficou tipo, quem, mãe? É. É mesmo. É um roundaço, cara. Roundaço mesmo. Mas tá aqui tudo igual, né? 13 a 13. Mais um round aí desse overtime. Bom, a Junger esperando, avança lá pelo fundo e não acerta o disparo. Foi deletada. A Kisa também consegue punir a Poppins. E a vantagem pro MIBR nesse round. E foi direto pro Bomb B. Já tem informação, agora já foi também aqui encontrada. E difícil pro Fluxo. É, a gente tinha comentado que poderia ser que o psicológico do MIBR tivesse, né, já ido de arrasta pra cima, mas aparentemente não, hein? Ah, depende desses rounds aí, é. Tá buscando o jogo aqui, agora ganhou uma certa vantagem, fez um round, né, até então aqui praticamente perfeito. Vamos ver como vai finalizar. Tá aí, a Julie com um abate, a Kisa finalizando. E o MIBR que vai sair à frente nesse primeiro tempo, né, de overtime. E a audácia do MIBR nessa finalização aqui do primeiro half do overtime, porque a Tina tava fora do bloco. Ela conseguiu uma primeira eliminação muito importante e fez ali com a grande informação que o bloco teve pelo meio. Ao tirar. Ela entrou pro bomb site sozinha e já deu o clear completo, né? E aí no momento, nessa kill pra cima da Gobi já definiu muito o que seria a finalização do round, porque ela dominou muito bem o bomb site da B sozinha, né? O que é mais complicado pra equipe do Fluxo tentar reverter o que já tinha acontecido dentro do round. Exato, e agora a gente vai para esse segundo half do overtime, né? Vamos ver qual que vai ser. A gente vai inverter os lados e o MIBR que estava fazendo uma defesa muito sólida também, né? Então vamos ver se o Fluxo agora consegue encaixar esses sounds TRs, porque no primeiro half lá estava tendo bastante dificuldade de encontrar gaps, né, no setup do MIBR. Cara, é um jogo que para mim ainda tá um pouco aberto. Acho que o MIBR, apesar de ter tomado a frente ali, vem para um lado ali que não conseguiram mandar tão bem, né? Então, quero ver o que o Fluxo vai trazer. E aí, um não vem de Alp, hein? É, mas pra deixar mais dinâmico. Aí, um não tava usando muito a W de TR, né? É, deixar o TR mais dinâmico. É quem tá de Alp é a First. Nossa. E a First Kill também já tá garantida para a equipe do MIBR. 3, 2, 1, flash? Não, smokezinha para travar. Inteligente. A Poppins tentou ali um spray, sabe que pode ter jogadora ali pela região do portão, né? Do Bomb Site B, segue a Regiane pelo meio, já tem informação, encaixa os disparos, é a Nani, anulada, 5 contra 3, o MIBR, seguindo com a vantagem. Tá jogando muito separado a equipe do Fluxo agora, cara, todos os contatos foi muito solo, sem chance pra trade. E tem passagem pelo meio, né, chegando na ligação, entrada pela caverna também acontecendo. Nossa. A Tina que já encaixa os disparos de alguém, que são duas na conta. E agora apenas a Julie contra quatro jogadoras, ela já é spotada, eliminada e map point MIBR novamente. A Tina também tá fazendo uma partidaça, ela tá fazendo um campeonato excelente, né, sempre aparecendo em momentos importantes. É, acho que inclusive nem tá com um range tão absurdo assim, mas ela tá realmente sendo impactante. Ontem a gente viu bastante falando dela no Overpass, né, no primeiro jogo. Né, que foi que eu transmiti, depois ela tem um contexto de aparecer sempre para tirar duas kills em processo de finalização, meio de round para frente ela tá sempre bem posicionada, e acaba fazendo muito bem, a defesa muito boa do bomb site daí, parte do MIBR, e sair com duas kills também facilita um pouquinho, né? Demais, cara. Vamos ver agora, né, se pela segunda vez a equipe do MIBR vai ter a chance de fechar o mapa, né? Assim, segunda apesar... vez não, pela oitava. Muito. Mas assim, pela que eu digo de vez. Chegar ao map point primeiro, quase, né? Um então, mapa. Vamos ver se agora elas conseguem fechar, porque, igual eu falei, na primeira metade lá, no primeiro half, elas estavam jogando muito bem do lado de defesa. O Fluxo estava tendo essa dificuldade de achar esses kills pontuais, de novo, de fazer, né, a entrada, de fazer a execução. Então, agora aqui, pra mim, é muita vantagem pro MIBR. Se elas fizeram o que elas estavam fazendo desde lá do início no lado de CT, elas têm grande chance de fechar. Já pra equipe do Fluxo, eu acho que precisa parar de buscar essas kills individuais. Individuais, é exatamente. É necessário você tentar esses confrontos e
entre aspas, puxar pro heroísmo, né? Você falou da Younger, trazer a WP, ela trouxe agora. É 15 a 13 a 1 ponto de fechar o MIBR. E aqui, minha cabeça falhou. Tava 12 a 6, né? Isso. 12 a 6. Foram 6 rounds de sequências do fluxo. 7, né? Teve o 3 de 2. É, isso. E agora vem o trabalho, né, do fluxo direto pro bombsite da B, bastante utilitários já feitos. Tem ali a Babs usando a HE pra coletar alguma informação. Já teve a passagem acontecendo. E agora vai tendo que ficar o MIBR já no retake, porque o plunge da C4 já acontece e o 5 contra 5. Algo me disse que eles queriam muito a cabeça daqui já. Muito! E agora é um retake sincero, hein? Só que a Babs já tá chegando pra conquistar, né? A first kill, a Younger finaliza, tem a Babs novamente pelo bombe. Mais um abate garantido. E vai acontecendo, a Babs com mais uma eliminação. Agora eles faz a troca. E aqui já foi, vitória do MIBR, 16 a 13. E vamos de inferno!